Se a Porsche fizesse uma Kombi, como você imagina que ela seria? Parece que já temos a resposta. A marca alemã de esportivos apresentou em um talk show 15 carros conceitos desenvolvidos entre os anos de 2005 e 2019 e que até agora eram mantidos em completo segredo. Todos estão em um livro da marca e os veículos ficarão expostos no Museu da Porsche no ano que vem. Três desses conceitos merecem destaque: o 919 Street, o Vision Spider e o mais curioso, o Hendings, uma espécie de Kombi elétrica. Podendo carregar 6 pessoas, certamente ela não foi pensada para carregar as verduras da feira livre. Esse é um tipo de veículo totalmente diferente na marca Porsche, que é acostumada a fabricar esportivos, né? Essa Kombi da Porsche não é o primeiro e nem será o último protótipo que tenta resgatar essa lenda mundial. A Volkswagen, que encabeça o grupo de marcas onde está a Porsche, já mostrou o ID. Buzz, mais parecido com a boa e saudosa Kombi, e que também é recheado de tecnologia. E só para fechar o pacote, deixa eu mostrar um pouco mais dos outros destaques apresentados. 919 Street, que você vê, parece de verdade, né? Mas é feito de argila. Foi inspirado no 919 Hybrid de competição e também seria destinado às pistas. A proposta é de um motor de 900 cavalos para impulsionar o bólido. Outro modelo é o Vision Spider, um carro mais espartano e não menos interessante. Nitidamente baseado no Porsche 550RS Spider de 1954. Não há muitas chances desses modelos se tornarem realidade, mas seria muito legal ver uma Kombi com desempenho de um 911, acelerando nas autobahns da Alemanha.